datas marcam fatos e elas são para ser celebradas. 8 de março, Dia da Mulher, é data para se celebrar os avanços de uma sociedade que é ainda injusta, desigual e intolerante. Discrimina a mulher, discrimina por raça, discrimina por gênero. E quando a mulher toma a frente dos movimentos sociais para si própria, ela ajuda toda a sociedade a modificar esse quadro. Então viva o 8 de março pelo que já avançamos. E viva o 8 de março porque aceitamos os desafios que ainda temos pela frente.